chega bem e é demais para o meu coração. Se eu pudesse ser o camisa 10 da seleção brasileira na Copa do Mundo, eu preferiria também. Mas a única coisa que eu sei fazer é compor e tocar piano mesmo. Só que eu tive o primeiro amor da minha vida, e aí, quando eu perdi esse amor da minha vida no terceiro ano da faculdade, eu vi que a engenharia não me servia de nada. Outro dia um cabeludo falou: não importa os motivos da guerra, paz ainda é mais importante que eles. Existia um mundo que ficou para trás e agora a gente está começando um novo mundo. Nesse momento, estar perto das pessoas e cantando essas canções tem acalentado muita gente. Eu tenho recebido esse retorno, né? E me faz bem também cantar assim, sabe? Aí eu estudei para teatro. A minha formação, a minha paixão é o tablado. Cai o pano. Acabou o meu teatro. Bexiga é nós, DJ Reginaldo. DJ Reginaldo. DJ Reginaldo, Bexiga é nós. Black space,
by somebody else. Oi. Sou função, pra quem não tá ligado eu me apresento. E as ruas represento. Dá licença aqui, deixa eu chegar nesse balanço. É quente, negrão, a ideia é que eu te lanço. Estilo original de bombeta, branco e vinho. Vai. Só não vai pra grupo com neguinho. Ando gigando com os braços pra trás. Eu só falo na gira e pros bico é demais. Sou forgado, afronto os gambés, sou polêmico. Na favela meu diploma acadêmico. De tênis All Star, de cabelo black. Meu back, a caixa, o cumbi e o clap. Cresci ali, envolvidão com a função. Na sola do pé bate o meu coração. Esse som é do bom, dá uns dois e viaja. Nós somos negros, não importa o que haja. O ritmo é nosso, trazidos de lá. Das ruas de terra, sem luzes e pá. O fascínio não morre, ele só começou. Das festas de preto que os... Porque sou o que sou, vivo aquilo que falo. Meu rap é bandido e não é pros embalo. Vagabundo, se for pra somar, chega aí. Paguei pra entrar e nunca mais vou sair. Porque venha que venha, dinheiro eu quero. Uma linda mulher e um belo castelo. Porque eu sou raiz, mas cadê você? A função e o funk jamais vai morrer. Sou função, sou função, sou função. Bixiga é nóis, moro? DJ Reginaldo. Quero agradecer a todos os meus convidados, que para mim são mais que convidados, são professores, e eu meramente um aluno dessa escola que chama Hip Hop Cultura de Rua, chama Música Preta, Black Music. Então, quero agradecer aqui, é uma honra estar com o DJ Reginaldo, meu amigo, me acompanhando nessa atividade que chama Bixiga é Nós, ou Bixiga é Nós. Morou? É uma atividade que celebra o aniversário do nosso querido bairro do Bixiga e também celebra o aniversário do Teatro Sérgio Cardoso. Em nome de toda a equipe da produção, dos câmeras, de todos que estão aqui, agradeço de coração. Estamos trabalhando para que essa live seja uma live com muita informação, descontração, troca de ideia, muito amor. Está todo mundo trabalhando aqui de uma longa data para levar para todos os que estão acompanhando esse evento que chama Bixiga é Nós, morou? Bom, quero me apresentar, né, DJ Reginaldo, meu parceiro, mágica do hip hop. Eu sou o de função, sou um dos gestores da casa de hip hop do centro, que fica na Rua Barbosa. Também sou MC e sou aluno da Música Preta. Bom, a ideia dessa live, quando eu fui convidado e quando fui me apresentado para que falasse do Bixiga, era especialmente trazer um pouco da realidade, do que foi, da história, né, da cultura hip hop, da música black, da música preta brasileira, dos DJs e das pessoas que fizeram história, que fazem, que contribuíram e que, além de abrir a selva, ainda asfaltaram as ruas, as vielas, para que eu e os demais irmãos da cultura hip-hop pudessem trilhar seu caminho. Então, nada mais justo do que, quando se contar uma história, se conte a história do início. Não tenho como eu falar... Vim aqui falar do Bixiga, a minha história de rap, da cultura hip hop, de tudo aquilo que eu aprendi, sem trazer os meus mestres, os meus professores, as pessoas que me inspirou e que me inspiraram e que fizeram um barulho nessa cidade e que ajudaram tanto economicamente como culturalmente para que a juventude periférica, vários povos, se sentisse representado tanto nas festas quanto nos beats, nas vestimentas, na economia, na produção, na ascensão social, econômica e até espiritual. Então, para mim, foi uma honra, né,
Eu pensei em nomes importantes que fizeram parte na minha vida, na minha adolescência, quando eu ia para curtir as festas, quando eu peguei os primeiros discos de rap para escutar. E essas pessoas já estavam lá, antes de mim, muito antes. Então, é da cultura africana respeitar sempre os griots, os mestres, os professores. E eu aprendi isso em casa, e eu aprendi isso na rua, e eu trago para cá hoje um pouco do que eu consegui assimilar ao longo de alguns anos de caminhada. Então, essas pessoas são mais que especiais, elas precisam ser conhecidas, precisam ser ouvidas e precisam ser celebradas, porque elas ajudaram realmente a música preta, a cultura do baile, as festas e a cultura do hip-hop ser o que é hoje. Sem eles, nada seria possível, eu não estaria aqui, provavelmente o Reginaldo, que também é da minha mesma geração, também não estaria. Então, eu quero apresentar para vocês aqui, vou começar não pelos mais velhos, mas por uma questão de hierarquia. Vou trazer todos juntos, mas vou falar o nome de um por um. Então, Carlos Família, Música Liano, Somebody Love, equipe Chic Show, muito obrigado pela presença, morou? Quero convidar também para estar aqui um dos nomes mais zica. Sempre quando eu estou nos lugares, eu escuto falar, mano, esse cara aqui é foda, esse cara aqui colocou as coisas para acontecer, esse cara era visionário. DJ Grandmaster Duda. Enfim. Quero trazer também ícones da cultura hip-hop, do rap nacional, que foram pioneiros na história do rap nacional e que, sim, são cria do Bixiga, cria da Bela Vista, relíquia do rap nacional. Foram do grupo, são, né, do grupo, um dos grupos mais importantes do bairro, que é o Região Abissal. Giba e DJ Kri. Então, quero chamar no palco essas personalidades que, para mim, são referência e que têm muito a contribuir ainda. E é importante para que a gente escute, para que a gente valorize os nossos irmãos. Bem-vindos, meus irmãos! Bom, gratidão aos meus convidados. Mestre, professor, Carlos Família, Chic Show, Musicaliano, Somebody Love, Giba, Região Abissal, Grandmaster Duda, Kri, muito obrigado. Estão com a palavra. Vamos lá, meus irmãos, se quiserem se apresentar, dar um papo para a rapaziada. Começa com os mais velhos, né? Então é os mais velhos. Não, tudo bem. Eu sou o Carlos Família, do Musicaliando, do Somebody Love, da Chic Show. Então eu sou aqui do bairro, já há muitos anos aqui do Bixiga. Então fiz questão de vir aqui a convite do pessoal aí, né? Do Lê, né? Para a gente vir aqui bater um papo e contar algumas histórias dos acontecimentos que aconteceram na época do hip hop, né? Então é isso aí. Eu sou o Carlos Família. Sou eu agora? É o mais novinho, né? Agora é o mais novinho. Tá indo assim, né? É isso aí. Uma boa tarde a todos os meus amigos aqui dessa mesa de bate-papo. Queria dar uma boa tarde também a todo o pessoal da técnica, porque eu também sou técnico, então vocês me representam aqui, tá certo? Obrigado aí ao pessoal do som, da luz, da filmagem, tá? Eu sou o Giba, né? Hoje eu moro em Itaquera, mas morei grande parte da minha vida aqui na Bela Vista, onde a gente fundou o grupo Região Abissal, né? Que foi o primeiro grupo a gravar um LP solo no rap nacional, né? Paulista, né? E é isso. Eu sou o Grandmaster Duda, DJ, influencer music, produtor, locutor. Tamo aí. Também morei muito tempo aqui. Frequentei a casa do Cabeção, que é o Giba, DJ Kri, que foram as pessoas que me influenciaram e que me ensinaram a fazer música. E hoje eu sou o Grandmaster Duda, o produtor, por causa desses dois caras aqui.
Boa tarde a todos, meus amigos aqui. DJ Cri, nascido e criado aqui no bairro do Bixiga, onde eu aprendi tudo, né, sobre produção, música, bailes. Já fizemos muitas festinhas aqui em diversas casas noturnas, até em teatros, né, a gente já chegou a fazer baile aqui. E é uma satisfação imensa estar junto com meus amigos aqui para poder contar um pouco da história. Quero passar aqui também para o meu amigo DJ Reginaldo, para que se apresente. Boa tarde a todos. Aqui eu sou o DJ Reginaldo, lá da Mágica do Hip Hop. Vim aqui também a convite de vocês, rolar um som e participar desse bate-papo bacana. E dizer também que eu fiz parte, no final dos anos 90, começo dos anos 2000, que eu fazia uma festa de quinta-feira juntamente com o DJ Carly J, no Somebody Love, que aqui está, do Carlos Família. A gente fazia lá as quintas-feiras lá de hip-hop lá e a gente fez um pouquinho de parte dessa história linda aí. Obrigado. Pelo visto, a gente tem uma enciclopédia aqui de conhecimento e é importante para que todos absorvam um pouco desses dinossauros aqui, né, família? Vou começar contigo, porque, como o Duda disse, a gente segue a hierarquia dos mais velhos e, respeitosamente falando, acho que você antecedeu todo esse rolê que se faz aqui presente, certo? Eu queria te perguntar, isso é uma curiosidade minha, de muito tempo já, mas agora estou tendo essa oportunidade. Quando o Carlos Família e a Musicaliano e a Chic Show e até mesmo Somebody Love iniciaram, vocês tinham noção do que iria acontecer na música? Vocês tinham essa projeção do que se transformou tanto a Chic Show quanto como o hip hop cresceu no Brasil, a proporção que tudo tomou? Vocês tinham essa perspectiva ou vocês foram dando um passo de cada vez, assim? Como é que foi? Como é que foi esse... Então, não tinha. A gente entrou, assim, nessa jogada aí, como uma brincadeira. A gente queria fazer bailinha, a gente queria brincar, e, de repente, a coisa foi ficando séria. Aí a gente falou, poxa, não tem jeito. Nós temos que montar uma firma agora. Porque a coisa está, a cada dia que passa, caminhando e crescendo, e aparecendo muitas novidades, todo mundo querendo fazer uma coisa, todo mundo querendo fazer outra, e a gente dando oportunidade e o negócio crescendo. E foi aí que foi se formando a escola Chic Show Musicaliano Somebody Love. Em meados de que tempo, de que ano foi mais ou menos isso aí? Isso aí foi mais ou menos em 69... para 70, então estava começando aqueles bailinhos, né? E a gente começou a entrar no meio, começou a querer fazer, né? Porque aquele tempo lá também, nós negrinhos, né, meu? A gente fazia as festas, quer dizer, eles faziam as festas e a gente não podia ir. A gente ficava ali na beira da porta só olhando, ninguém chamava. Aí qual foi a ideia? Da gente criar um bailinho para todo mundo curtir, sem exceção. Só que para a gente, nós negros, ir nas festas dos branquinhos, na casa do pessoal, já ficava meio chato, era proibido. Então nós criamos um evento, uma festinha, para levar todo mundo sem discriminação. Foi onde criou esse baile que tinha negros e brancos, todo mundo junto, sem discriminar, para não ter problema com leis, com alguém falando mal. Então a coisa foi crescendo devagarinho, pegou esse pé aí que você conheceu e todo mundo conhece. Então, já era um pensamento empreendedor, né? Aí já começou a criar uma coisa que a gente viu que já não podia ser pequeno mais. Porque se você fica parado, a coisa não anda. Então foi aonde a gente começou cada um a mexer. Eu, Fião, Luizão, né, os irmãos, cada um com a cabeça para fazer alguma coisa e se tornar aquilo ali diferente. Fazer crescer, né, virar empresa. Porque se não vira, não calcula tudo direitinho, não tem alguma coisa certa,
você não cresce. Então fica aquela coisa minguada. Entendo? Vira coisa de qualquer um. Então, vamos fazer um negócio sério. Criamos um negócio, montamos uma firma, tiramos tudo, fizemos tudo direitinho e acho que show, Musicaleando e Somebody Love, é essa história que todos vocês conhecem em São Paulo, Brasil afora. Eu tive a oportunidade de ir em vários bares da Chic Show, né? E eu sempre escutava que a Chic Show sempre era a número um, a referência na cidade, como a equipe mais, que tinha mais estrutura, os DJs e tal. Em que vocês se inspiraram? Já existiam outras equipes que vocês falaram, a gente quer ser igual, a gente quer fazer, mas fazer diferente? Ou assim, como é que surgiu essa ideia de se transformar, de virar uma equipe? Como é que foi? Como é que surgiu essa ideia assim? Tipo, os irmãos se juntou, falou, vamos fazer uma equipe? Ou já tinha, por exemplo, qual que era a referência musical da época de vocês? Como é que vocês, da onde que partiu a iniciativa musical, o ponto de partida da música, de equipe? Não, a equipe, o Musicaleando, ele já primeiro surgiu a Chic Show, né? Então a Chic Show estava crescendo, e, enfim, chegou num patamar que o musical mudou, entendeu? Aí o Chic Show era samba rock, samba, enfim, as músicas mais balançadas, tipo samba mesmo, pagode. Aí começou a surgir o black, o funk, o hip hop, e a Chic Show vinha numa linha que ela não podia entrar aí, que era outro ritmo, era ritmo de outros pessoal. Então o que tinha que acontecer? A Chic Show sair e fazer aquele ritmo, e o Musicaleando vinha pegar aquele lugar. Essa era a intenção, para não ficar de fora. Então a Chic Show começou a fazer o ritmo popular de todo mundo, entende? E o Musicaleando ficou ali só na nostalgia, samba rock, pagode e por aí. Eu estava nos bastidores, no camarim, escutando as histórias, eles contando alguns relatos, eu falei, cara, tipo, fiquei escutando e passou um filme na minha cabeça, assim, tipo, cara, que louco era tudo aquilo, né? Quando vocês estavam falando do Bugdão ou do... Bugdão, os shows internacionais que a Chic Show trouxe, Bugdão, Curtis Blow, Cash Money, Kuleisi, Jimmy Borrone, James Brown, Roger. Mas o que ele estava falando é que a gente não conseguia entrar, né? Foi lotação máxima, que foi no show do Boogie Down e da Betty Wright. Mas vocês não conseguiram entrar, vocês foram curtir ou vocês já estavam inseridos no contexto da equipe? Eu já estava, você já estava também, né? Não, a gente foi de... De curtição? De curtição nesse dia. Não, eu já era DJ na época, já. A gente ia de curtição na festa. Estava lotação máxima, foi atração top, assim, que aconteceu. Então, toda São Paulo, veio gente do interior, veio gente de todo lugar. Você vendia convite já lá, na loja? Já, mas não era eu, era Claudinho Bola, né? Claudinho Bola, já vendia os convites. Porque tipo, tem os points, né? Não tem jeito. Tem o point da Negrada, 24 de maio, as galerias, o antigo mapping, onde que vendia, né, família, os convites. Então, a gente, os cabeleireiros, os points da Negrada. Não adianta você querer inventar, que é como a família estava falando. Não é que não tinha o entretenimento, a gente queria. Só que a gente não podia entrar nesses lugares. Você tinha o Hipopótamos, Popcorn, tinha o Gucci Gucci, o Discoteque. E para você ter uma balada black, a gente ia na casa do Cri. A gente ia na casa do Cabeção. Leva a pinga, leva o limão, leva os discos, leva o toca-disco, leva a luz, leva o 3 em 1 e a gente se reunia.
dessa brincadeira deles... Isso aqui, em que ano? Que ano, mais ou menos? Eu creio que falou, 1970 e... 69 e 70. O Duda está fazendo um comparativo, né? Sim. Um comparativo, porque isso, essa brincadeira de vamos na casa do Cabeção, vamos na casa do Reginaldo fazer um baile. Porque a gente queria ouvir a nossa música. A gente não queria ouvir música de branco, vamos dizer assim. A gente queria ouvir a música da negrada, os black, né, os 808 comendo solto na orelha. Então, para que a gente tinha que fazer? Tinha que pegar, se reunir a galera, os discos eram diferenciados. Para você comprar um disco, você tinha que importar, você tinha que ir no Museu do Disco, comprar o disco, ou na galeria lá na 24 de Maio, com o Claudinho Bola, entendeu? Então tinha toda essa diferença. Ô Duda, sempre quando às vezes eu estou no estúdio com alguns amigos que são nossos amigos em comum, e eu sempre escutei que você é um cara que era referência para quase tudo. Para tudo não dá para ser, mas assim, uma referência... um cara exigente, um cara profissional, um cara que estava à frente do tempo e tal. E aí, conversando com você nos bastidores, você me fala que o Giba e o Cri já estavam antes de você. Sim. Eu cheguei na casa do Gilberto, foi onde a primeira vez eu vi um varal com um monte de fita de rolo. Falei, que é isso? Isso era o sampler da época. Entendeu? Era o sampler, onde que eu vi o funk drummer, o primeiro looping, porque não tinha o sampler. Então ele já fazia essas loucuras e foi onde ele me inseriu, o Cri-Cri, me levou lá no Vander, onde eu vi a loucura, a MPC 500, né? A gente não tinha, a gente tinha um sequencer, né? Sim. O sequencer, que era o MPC... MPC 500, né? MPC 500. Sequência super complicada da Roland. Né? Muita numeração, né? Uma calculadora. Era uma calculadora, você tinha que fazer uns cálculos ali para poder fazer um sequenciamento, né? Era muito mais difícil na época, né? A bateria eletrônica, né? Que depois o Vander comprou uma R8, que começou a melhorar, né? E aí tinha a fita, era gravado no rolo, né? Em 8 canais, né? Que a gente tinha 8 canais só para poder... Tascam, né? O Tascam, de 8 canais, né? Entendeu? E concluindo o que você falou, não é ser exigente. Todo trabalho é o mínimo que você deve ser um profissional. Se você falou que você é um produtor, entendeu? É no horário, é na chegada, é no equipamento, é no músico que você vai contratar para executar. Como o cara está ali, ó, com a câmera, com a lente, prime. Tudo isso não adianta. Você quer ter um bom trabalho, você tem que exigir. Para você ser referência, para você ter um diferencial, você tem que ser diferente e profissional, em primeiro lugar. Ô, Giba e Cri, um dos grupos mais importantes de rap nacional, se não for um dos primeiros discos a ser gravado, né, pelo Região Abissal, que você falou, né? Como é que vocês se conheceram? Foi? Não, a gente era morador, como o Cri falou, a gente era morador aqui. Do bairro, da Bela Vista, certo? Eu nasci no Hospital Matarazzo, que é aqui, Jardins Bela Vista, que a gente fala, né? Eu sou batizado também aqui na igreja Nossa Senhora Queropita, certo? Minha mãe casou na Queropita, né? Meus irmãos são todos batizados lá, fiz, né? Então, quer dizer, então eu tenho grande parte da minha vida aqui no bairro da Bela Vista, né? E eu e o Cri-Cri, a gente era amigo, o Cri-Cri eu conheci ele fazendo baile. Ele era DJ, ele fazia baile com o De Bola, né? Da equipe, até hoje eu lembro o nome, a equipe Brother Brown, né? The Brother Brown. The Brother Brown, entendeu, meu? E eu caí e comecei a virar amigo do Cri, por causa desse negócio, né? Do Bola também, que era o dono da equipe. A gente ficou amigo por causa do Cutie Pie do One Way. Isso. Aí comecei a... E como eu tinha... Porque eu, antes do rap, eu mexia com som, né? Trabalhava com som, né? Porque... Antes do rap, eu tenho a minha profissão, né? Que eu sou técnico de som e sou técnico de luz. Hoje eu sou técnico de luz, sou funcionário do Sesc, né? A minha unidade é o Sesc Campo Limpo. Por isso que em todo lugar que eu vou, eu sempre saldo a rapaziada da técnica, certo? Que está passando, muitos dos nossos companheiros estão passando por uma situação muito difícil nessa fase. Mas a gente vai conseguir superar, graças a Deus. Então, antes do rap, eu sempre tive a minha profissão, né? Que era som.
Então eu me aproximei da equipe Balder Brown por isso, né? Porque eu ia lá, montava o som pros caras, né? Resolvia umas paradas de amplificador, tal, melhorava um pouquinho e tal, né? E eu e o Cris tornamos amigos assim. Aí vem a história do rap, né? O rap começou de uma bateria eletrônica que eu vi lá na Santa Efigênia, comprei essa bateria, fiz a minha mãe sacar minha poupança na época, né, meu? Com muito sacrifício, tive que convencer minha mãe a sacar aquela poupança lá para comprar aquela bateriazinha. E aí com a bateriazinha eu chamei o Guzula. O Guzula, que foi o primeiro membro do Região, eu e o Guzula somos os primeiros membros, para fazer uma letra. Aí, através do Guzula, a gente foi na casa dos amigos dele, roqueiro, mostrar a novidade, né? A letra e a bateriazinha para os roqueiros. Tal, né? Fizemos um ensaio com os caras. Aí, o nome desse grupo, desse grupo de rock era Região Abissal, certo? Só que ali nós ficamos sabendo que os caras não iam querer mais o nome. Que eles iam trocar de nome, né? A banda deles ia ser outro nome, eles não tinham gostado desse nome, Região Abissal. Aí nós falamos, pô, a gente pode pegar esse nome? O cara, não, beleza, de vocês. Que foi aí aonde virou Região Abissal, né? Inclusive nesse dia, tem uma lembrança que envolve nosso amigo aqui, DJ Cri. A gente tava indo lá, né, com a bateria, tudo contente, o Gregor, o Guzula, tá, vamos lá, eu, o Cri não quis ir, não vou. O Cri foi difícil pra gente trazer ele pro grupo, viu? Mas conseguimos, com muito custo, arrastamos ele, mas também quando o menino chegou... Tô em casa, falou, tô em casa, não sabia que era isso. Pá, bateria eletrônica. Daí eu tinha uns módulos de sequência lá em casa que eu colocava para tocar junto. Aí, através do Cri também, o Cri trouxe o Maita, né? Que ele era. O Maita era amigo do Cri. O Cri trouxe o Maita, que era o nosso tecladista, né, na época. Aí lascou tudo, mano. Aí eu tinha a bateria eletrônica, tinha os módulos, tinha um tecladista malandro também. O Maita hoje ele troca no Clube do Balanço, né? Com o Matoli, né? Meu, então... Mas, ô Cri, então, pra gente, pelo que estou entendendo, também é o precursor que colocou a galera na órbita, na né? Roda, é. É uma pergunta... Você acha que, por você estar no bairro do Bixiga, ter acesso a esses equipamentos que ele falou, você está mais próximo do centro, é um diferencial para você ter acesso a esse tipo de tecnologia? Porque é uma tecnologia da época, né? Eu acho que você morar num bairro que a cultura é viva já é um grande diferencial. A gente vivia à noite aqui, né? Quer dizer... A gente sempre respirou esse ar de teatro, esse vai, ar... Vai, vai. Era na de samba, rua, né? Que era na rua da minha casa. Então, a cultura sempre teve favorecendo a gente fazer as coisas. Para mim, fazer meus bailes, que aqui é cheio de casa noturna, sempre foi. Então, abria uma, eu já ia saber quem era o dono e tal. Daqui a pouco, eu já estava fazendo minhas domingueiras, minhas matinês. O próprio território do Bixiga Bela Vista favorece, então, né? Exato, exato. E fora as pessoas, centro, né? Fora as pessoas que você encontrava na padaria, assim, no cotidiano, você ia, encontrava um monte de artistas na padaria, nos bares. Então, quer dizer, a gente começava a interagir com essas pessoas. O Teatro Aquários, que foi o teatro... por exemplo, eu morava na frente da saída dos artistas do Perdidos na Noite do Faustão. Então, quer dizer, eu via todo mundo entrando, via todo mundo saindo. Alguns que davam curiosidade, ia lá, trocava ideia na cara dura. Antes disso, do teatro, foi a discoteca Aquários, que foi, eu acho que, um marco assim, em São Paulo, de casa noturna. Discotecas mais lindas de São Paulo. Até hoje, acho que... Uma das mais lindas. Entendeu? Então, quer dizer, a gente vivia isso tudo muito próximo. Você vê o James Brown chegar na esquina da sua casa, você vê o Sylvester chegar na esquina da sua casa, você vê o Village People, na época, chegar na esquina da sua casa. Então, quer dizer, é diferente. E quando foi que você, descobriu o rap, assim, tipo, meu, é o rap nacional? Porque essa referência que você deu já é uma referência... internacional. Porque aqui a gente fazia os bailes, né? E na época do Sugar Hill Gang, do Rap's Delight, que era o melô do Tagarela, todo mundo queria saber como que o cara fazia aquilo, entendeu? Como que será que ele faz isso? E principalmente a música do Chique ali, que a gente... Até que os primeiros loops tal chegaram na nossa mão, foi difícil descobrir como que era aquela técnica.
E aqui no Brasil, a gente teve aquela a oportunidade de estar nos primeiros passos, né, do hip-hop. Então, eu acompanhei os primeiros passos de muita gente. Então, isso, juntei isso com os bailes que eu já fazia, com o conhecimento assim, do vai-vai, que não tem nada a ver samba, mas influencia muito assim, nas minhas produções. E eu acho que é isso. Foi um mix de coisas que eu aprendi aqui nesse bairro. Por curiosidade, o Região Abissal, ele também fazia parte daquele bonde que saiu da São Bento e foi para Roosevelt, ou o Região Abissal já estava estabilizado então, no território do Bixiga e não precisou migrar? Existe uma história que muita gente não sabe, né? Assim, o Região Abissal, a gente nem sabia o que era São Bento. A gente não sabia o que era São Bento, a gente já estava fazendo o nosso rap. Aí já estava formado o Região, já estava o sete cara. Estava eu e o Crim como DJ, o Maita tecladista, o Bafé, o Adilcinho, o Guzulo e o Ataliba. Certo? Já estava toda a firma montada lá na minha casa. A gente já estava com tudo montado lá, ensaiando. Essa é a formação, a primeira formação. A primeira formação do Região, original. Aí a gente ficou sabendo, porque aí é o seguinte, a gente começou a atrair, como a gente, que nem o Crim falou, a gente estava aqui no bairro, a gente conhecia muito jornalista, entendeu? Pessoas que trabalhavam em gravadoras. E os jornalistas começaram a ir em casa, né? E na minha casa, e numa dessas, um jornalista falou, tem a São Bento. A gente conheceu a São Bento através da imprensa, que aí que nós fomos lá na São Bento, conhecer a São Bento, ficar amigo de todo mundo lá. E na época que a gente foi na São Bento, veja bem, a São Bento era break. Era só dança. Era só os caras lá, os b-boy, dançando, não tinha rap. Tá? Uma coisa bem clara que eu queria deixar aqui, certo? O cara que levou o rap lá para São Bento, se chama J.R. Blau. Verdade. J.R. Blau, que chegou lá fazendo o bumbo lá na lata de lixo e fazendo as primeiras rimas, certo? Porque até então a São Bento, como eu disse, era só... Roda de break. Roda de break, mano. Não tinha rap lá. Entendeu, meu? Aí que nós começamos a conhecer os caras. O Taíde dançava break, o Jack dançava break, até eu, na época, espetei da hora. Todo mundo dançou break. Pirueta, eu fui breaker também, entendeu, Fabiola? Eu peguei, né, meu? Porra, que isso, a gente, todo mundo tentava. Virava peãozinho lá. É, né? O quê? Não, eu sabia fazer o moinho de vento, né? Hoje, se eu fizer, eu tenho que deixar o... chamar o Samu. Tem que chamar a brigada aí, que senão é foda, mano. Então, aí... Como o Crim falou, né, meu? A gente, aqui na Bela Vista, a gente tinha muito conhecimento, pra você ver. Para gravar o primeiro disco do Região, saiu através de uma fita cassete que a gente levou na casa de um pianista que a gente conheceu aqui no bairro. Esse pianista, ele era diretor internacional da Seta Chantecler, a Continental. A gente levou a fita lá para ele ouvir. Ele, pô, que legal, posso levar lá na gravadora? Pode, leva. A gente estava com encanto, que nem eu falo, naquele tempo a gente estava na magia, né? Era a magia do rap, entendeu, cara? Cada dia era uma novidade. Ele levou a fita e falou, vocês foram aprovados para gravar uma demo lá na Continental. Ah, beleza. Fomos lá, gravamos a demo, assim, rapidinho, né, meu? Porque eu já tinha algum conhecimento, né, das paradas eletrônicas, né, meu? Assim, através de revista, essas coisas, tudo, né, meu? Tinha informação. Aí cheguei no estúdio lá, vi aquilo também, já comecei a, né, meu? Aí começou aquela coisa, porque os caras também não sabiam qual é que era do rap, né? Bom, fizemos a demo, da demo fomos aprovados, né, Crim? Os caras falaram, vocês foram aprovados, vocês vão gravar um disco. Mas como assim gravar um disco? Eles vão gravar um disco só de vocês. Ah, para a gente era tudo novidade, né, cara? Aí quando nós entramos lá no estúdio, lá na... Lá gravou o disco. Lá gravou o disco, aí a gente viu que era de verdade, entendeu, cara? A mesona lá, entendeu? Nesse tempo a gente estava com uma bateria mais nova que o Maita tinha comprado. Essa bateria eu não tinha descoberto como apertar o play lá e a bateria sair sozinha, fazendo todas as viradas, né, Duda? Lembra que a gente faz o pattern, né? Os pattern. Eu não sabia, não tinha descoberto. Então o disco do Região inteiro foi gravado mudando na mão, né? Tum, tum, tá, tum, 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 tá, tum, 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 tá, tum, tum, tá, tum, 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 tá. Aí quando você queria virar, você tinha que apertar. Foi tudo manual o disco do Região, né? A gente tinha um sampler lá que a gente não sabia usar, que o Dudu Marotti prestou pra gente. Não sabia e não podia usar também. É, entendeu, meu?
Porque tudo ia dar ruim. A tecnologia não tinha esse conhecimento, não tinha internet. Não tinha, ninguém era sabia de nada. Era uma revista, chegava uma revista, você consumia aquilo, mas você não sabia mexer. Que nem o loop que o Duda falou que ele viu em casa. O loop era uma fita de rolo, que a gente cortava um pedacinho, aí tinha uma régua, que essa régua eu ganhei do Carlinhos, o irmão do Alex, o Carlinhos... O Carlinhos era DJ também. Você sabe que colava com splice? O Teixeirinha. Mas é o seguinte... A fita de rolo. Agora é o seguinte, como eu descobri isso daí? Através de uma revista. Né? Uma revista gringa, eu sem saber inglês, eu vi as figurinhas, o cara fazendo aquilo lá, tentando entender alguma coisa, fazendo e errando. Aí quando eu fiz o meu primeiro... Né, meu? Muita alegria. Esse tum-tum-tac, tum-tum-tac, brum-tum-tac, tac-tum-tac. Que é o funk drummer, pra você cantar, que todo mundo começou a cantar nesse beat, você chegava tinha lá... Tinha alguns. Tava lá na casa do Giba. Tinha alguns que cabia no fita rolo, de rolo. Tinha alguns que cabia, ele ficava meio frouxo, mas ele cabia lá dentro dos dois rolos. E como fazer com os maiores? Aí eu colocava um carretel aqui, né? O outro carretel eu tirava ele, por exemplo, colocava aqui na estante aqui, tinha um parafuso ali que eu encaixava ali, então ele ficava... Maior. Aí os maiores ainda. Fala aí, Cri, como é que ficava. Tava rolando aí mais um rolo. Aí eu tinha seis rolos lá em casa. Fala, era uma coisa de louco, bicho. Você olhava uma invenção, assim. E a gente ficava que nem besta lá olhando ali, assim, o negocinho. A fita assim, passando pelo quarto inteiro. Assim, aquele loop, né, meu? Não é que nem hoje você tem o sampler ali, ó. Nossa. Você aperta ali, pum, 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 pum. Sampler, Reginaldo? Tem um sampler. Nossa. Ali, tem um sampler aí, ô Regina. Mas resumindo, a gente tem um sampler hoje ali, 4, 15, 16 segundos. É uma coisa que a gente demorava, vai, assim, um loop, por exemplo, assim, você demorava, vai, vamos colocar assim, você é um cara que já manjava de fazer o bagulho, você já pegava a métrica lá dele lá, você demorava, vai, 2 minutos para poder fazer, tá, para poder colar a fita, tal, não sei o que, fazer todo, 1 minuto e meio, vai. Hoje a gente faz em quantos segundos, Duda? Segundos. Segundos. Né? Você pega o som de forja lá, faz assim, ó. Arrasta para baixo. Mas, Duda, você fez parte dessa produção, Duda? Tá vendo? Não, eu cheguei lá e o que me impactou, falei, esse cara é um quê? Um cientista maluco? O que é isso? E aí fora que eles me explicaram. Entendeu? A bateria eletrônica, aquele bumbo gigantesco, aquele 808... Aquela porrada na sua orelha, você falava, o que é isso, cara? Região... Porque até então você não sabe de onde vem, você está ouvindo a música, no disco, na radiola lá. Você não sabe de onde vem, como a gente estava falando ali no... hora que o Roger chegou na Bandeirantes e falou, campeão love, com aquele talk box, falou, meu Deus do céu, o que é isso, cara? Não é que nem ninguém hoje você sabia, tem um autotune, você tem um autotune lá, você tira uma onda, você põe lá no computador, no robô, né, que vira um robô... Legal, mas o cara tava tocando na sua frente. Uma coisa que você só tinha a imensidão ali no disco. Porque é o disco, né? A capa, o disco, a capa. Você ficava ali admirando aquela coisa. Uma hora que o cara tocou lá. Meu Deus, na tua frente? Você é jovem, você tem um... É impactante demais. E aí depois a gente descobre como montar esse talk box. Entendeu? Que aí eu montei, o dia que eu montei um talk box, eu também me senti o Deus, né, meu? E outra, Deus, aí... O Deus. O Duda entrou, porque o Duda tocava na Chic Show, no Somebody Love, nas festas. Então, é isso que eu queria entender. Então, mas eles eram os produtores. E eles precisavam que eu tocasse a música deles na vitrine, porque não tinha rádio, não tinha internet. A vitrine chamava Clube da Cidade, Projeto Leste 1, Somebody Love. Então nós fizemos uma amizade e uma troca. Eles me ensinaram a tocar e eu tocava o som deles. O Sampa Crio, o Júnior. O Sampa Crio, Duda, ele já era da Chic Show. Não, sim, mas... O Sampa Crio era da Chic Show, era o produto troca, da Chic Show, né? Porque assim, o Duda, ele confunde as histórias. Eu só estou resumindo, o Duda, né? Ele foi recebido lá no... Porque o Duda, que nem eu estava comendo, eu vou contar você a história. Você estava na Chic Show antes, Duda? Eu vou contar a história verdadeira, vai. Não, eu falei pra ele também. Ele era um fodão, né? Você lembra, né? O Duda era, meu, pô, é um Deus pra nós. Era, a gente admirava ele. Não era ele. Nada. O Duda, eu era fã dele, assim. Quando eu ia lá no Chic Show, eu via ele tocando lá, eu era, né, meu? Eu falava, pô, o cara, ele
pegar, o Duda comandava um baile, ele sabia. O Duda já era desses DJ, todos que estavam aparecendo lá, o Duda já era o cara mais adiantado. Isso é verdade. O cara era foda mesmo, entendeu, meu? E aí a gente, através da nossa linha de produção, a gente conheceu o Luizão, que foi também lá na minha casa, ficou doido e começou a fazer umas produções com a gente. E o Luizão pediu pra gente ingressar o Duda na produção, né? Só que o Duda, às vezes a gente chegava lá, cara, a gente cumprimentava ele passava assim pela gente, assim, a gente falava... Você sabe, entendeu, meu? Eu falava, cara, o cara... Aí chegou nessa vez, né? O Luizão falou, ele vai, eu vou trazer o Duda aqui pra aprender a produzir. Aqui ele não entra, Luizão. Aí o Luizão, porra, vocês têm que deixar... Pá, não sei o quê, meu... Aí depois, bom, para contar a história, era uma segunda vez, aí ele foi lá, né? Na primeira vez ele ficou sentado na salinha lá, não entrou lá dentro do estúdio, né? Ficou só... Metendo uma mala em mim. É. Aí na segunda, e a gente deu uma de artista também, né? Passamos lá na sala, e aí, mano, beleza? Pá, se vingamos, né, Cri? Aí depois... Mas sabe quem me ensinou aí depois... Aí deixa eu terminar aqui, ó. Aí depois, na segunda vez que ele veio com o Luizão, aí a gente falou, não, agora você vem para dentro da... Então, da mas tinha um tal de Santos, você lembra do Santos? O Santos era o agente internacional que trazia o Dick Santos. E um dia ele chegou para mim e falou, você não pode ser igual a esses caras, você é um artista. Você não pode ser igual, você não pode se vestir igual o pessoal que se veste lá embaixo. Então, a hora que eu vi os artistas... Pô, o pessoal que trazia e a gente ia no Bexiga, ia na casa do Cabeção com os artigos, com o Tuxote, com o Curtis Blow. Meu, era o seu ídolo, cara. Você tava dando foda, rolê, né, com o cara na cidade. Entendeu? Então, e outra, o cara se porta como artista, porque é um espírito. Se você ficar dando uma de coitado, você é um coitado. Mas se você é o pá, você é o pica das galáxias, então você é o pica das galáxias. Então, na hora que eu entrava no clube da cidade, eu virava o Gramaceduda. Agora você está falando com o Eduardo, mas até então eu era o Gramaceduda, entendeu? Então, para ser, é o que você falou, por que eu sou enjoado? Não é que eu sou enjoado, eu aprendi a ser um artista. E que artista, viu? Ai, eu tô falando. Fez jus à fama, né? O quê? Falei para você que ele, ele procurou separar um pouco, né? Ô, família, e como é que você via essa... Porque assim, são gerações que, diferente da... Da equipe de como vocês, é que é? Né? O Duda é da primeira geração, é isso? Como é que vocês lidavam com essa... Não, sou da primeira, eu tô velho, eu já virei vovô. Como é que você lidava com isso? Da nova geração. DJs da nova geração. DJs da nova geração. Você era da nova geração. Então, o Macum, o Quitão, quem é da primeira? Da primeira geração, você era da nova geração. O Mister. Mas isso aí foi muito rápido. Eles eram da antiga, você também chegou um pouquinho depois. Então você quase... Então, eu cheguei no show do James Brown. É, já era a geração Chic Show nova, era isso. Em 90 aí. Eu cheguei. Pegando fogo. Não, 87. Não. 87. 87, né? É, e o Duda, ele ficou ali, né? Para vocês terem uma ideia, a gente fazia 10 bailes por domingo. Aos domingos, não, né? Não, 10 bailes por final de semana. Por final de semana. Todos os domingos... Tinha 4, 5, sábado Show mais 4, 5. Chopapo, Asa Branca, Clube Sunset, Sunset, Neon, Dani. Para acompanhar os caras. Ponto de encontro. Né? Aí, não, Cris era de sábado. O Somebody Love aqui, que era diferenciado, que era mais samba, pagode, né? Ô Duda e Carlos, quando você... Os demais irmãos, vocês tinham noção, quando vocês viam, tipo assim, aquela multidão de gente, aquela negraiada dançando, vocês de alguma forma, a Chic Show, vocês potencializaram, pra mim, também que eu já fui em várias festas, mano, eu me sentia inserido, eu me sentia contemplado com os meus irmãos, eu me sentia representado, porque eu via pessoas iguais a mim, dançando as músicas que eu gostava, se vestindo do jeito que eu gostava de se vestir. De alguma certa forma, não era a que a sociedade tinha quando saía das festas. Vocês conseguiam ter esse entendimento? Tipo assim, aqui está uma parcela do povo, dos meus, que são
invisíveis na sociedade? Vocês tinham essa noção? Demorou um pouco. Porque até então é o que o Família falou. Tudo era uma brincadeira. Por que que deu certo? Porque foi feito com amor. Não foi feito com pretensão, eu quero ficar rico. Não é que nem hoje. O cara entra na rede social, quer o like. Você vê que a foto já é proporcional para o like. Não, era tudo no amor. Era tudo na vibe mesmo do amor. O que esses caras faziam, o que esses caras me ensinaram, era tudo no amor. Você viu que ele entrou no estúdio, o cara falou, vamos gravar uma música. O cara falou, então vamos. O cara catou o ônibus e foi. Ele nem se preparou, ele falou, mano, vamos gravar. Entendeu? Não caiu a hora que chegou lá, que ele viu a mesona, 55 canais, que ele viu tudo acontecendo, e falou, opa, tô gravando um disco, porque tudo era no amor, não era proposital, como é hoje, o cara faz biquinho, caras e bocas, que as pessoas vivem de imagem. Não tinha isso, a gente ia pro baile, a gente não ia trabalhar, a gente ia pro baile, a gente ia para uma festa, né, Reginaldo? E como... Era muita vontade, era aquele sonho, né, meu, de ver a coisa acontecer, então era muita vontade mesmo. Você não via que um dia acabar para começar o outro e você começar naquela história novamente. Porque você tem noção, você chegava, tudo acontecia na sexta, sábado, né? Depois que começou os bailes de quinta, porque começou uma proporção tão grande, que começava quinta, sexta, sábado e domingo. Mas o que acontecia na sexta, sábado e domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, era o comentário. E a pessoa já estava se preparando, comprando roupa, indo na cabeleireira para... O sábado, para ouvir aquela música, porque não é que nem hoje você vai lá no Spotify, ouve a música e joga fora. Você só ia ouvir aquela música que o Reginaldo me vendeu no sábado. Só no sábado, você só ia ouvir a música uma vez. E a hora que você ouvia, a minha música. Agora não, hoje não, hoje você ouve a música três vezes e joga fora, né? E pra ouvir de novo, por exemplo, o Duda foi lá, quer dizer, a Chic Show foi lá, comprou um disco, o Duda foi lá, pegou. A família falou, ó, vai lá que tá liberado. O Duda foi lá, levou o arsenal. Aí o Duda pega e tá tocando lá aquela música. E nós ali, puta, quem é esse daí, meu? E pra descobrir. Detalhe. Se eu não sou amigo do Duda, amigo do Luizão, pra poder chegar lá na entranha e sapiar. Porque tinha as outras equipes. Só eu tinha a música tal. Então eu já sabia que o cara ia sapiar, eu ia lá e raspava o selo. Ele nunca ia saber. Não tinha Shazam. Mas mesmo não tinha Shazam para você descobrir que música que era. Mas, por exemplo, mas isso acontecia também entre os próprios DJs da equipe? Ou não? Não. Equipes rivais. Cascata, Zimbábue. Rivais numas, né? Sim. Mas... Para você ter uma ideia, não cortando um assunto. O melhor era quem tocava música diferente. Quem tinha o seu diferencial musical. Não cortando um assunto, você vê, o que o Duda está falando é certo, riscar o disco para o cara não saber que música que era e não podia achar, só ele que tocava. O Quitão tocou o MCB 20 anos. Sem ninguém saber. Uns 5, 6 anos. Aquela música Fall of You Wanna Feel What, Fall of You Wanna Feel What. Hoje, não, o MCB tocou 20 anos. É. Mas o Same, quantos anos tocou? Sem ninguém saber, uns 8 anos, ninguém sabia quem cantava o Same. É, mas aí o Roy Ayres é a tal da história do Museu do Disco. Todo mundo ia na galeria, atrás do disco, e ninguém sabia que o disco estava lá no museu. Estava lá e no é museu. E é onde o Quitão comprou o disco. Ó. E aquele tempo, tinha uma época também, que as pessoas às vezes ficavam procurando um disco e não achava. O segredo? Eram os discos importados, que sim, ninguém procurava lá. O disco estava lá. Outro detalhe, o Roy Ayres e o Anthony Fari estavam na sessão de jazz. É, não era... Como que você ia achar uma música dessa, meu, um disco desse? Você ia procurar um disco de soul, funk, no funk na época, funk original, né? Teve uma vez que eu ouvi eu tocava, e o Natanael... Ele estava lá na sessão do jazz, né? Ou naquela sessão que ninguém queria. Eu e o Natanael, nós fomos a um baile e o Natanael ficou doente com a música. Aí eu peguei e falei, ele chegava para mim falando assim, ô família, e aí, você viu essa música aí, você conheceu? Conhece? Falei, não, pô, eu nunca ouvi. Vamos fazer o seguinte, meu, eu tô achando que essa música aí, ela deve estar em alguma prateleira aí de disco importado. Vamos lá no Bruno Boss.
Fomos lá e encontramos essa aí, o disco. Você desenterrou essa aí lá do... Encontramos. É, Bruno Blois e Bruno Rossi. É, Bruno Blois e Bruno Rossi. Porque lá só vendia importado. Só vendia importado. Aí foi lá que nós encontramos o Wither Splash. É que nem o Ray Charles do 45. Que é a música Welcome Back, né? É que nem o Ray Charles do 45. Welcome Back, né? Welcome Back. Welcome Quem que inventou back. Essa, esse... Porque a música é horrível, ela, no 33. Que tal? O cara colocou a música no 45 e virou, e ela virou o Dubai, clássico. Né? O samba rock. Foi o Quitão que fez isso, né? Eu quero deixar também uma homenagem ao Quitão, né? Um grande expoente também da família Chic Show. Natanael Valença. Professor deles. Natanael Valença. Professor deles aí. J.R. Blau. Professor. Eu escuto muito boas referências do J.R. Blau. Então, inclusive, eu esqueci de falar, o Blau, né? O Blau virou nosso amigo, né, Crim? O Blau virou assim, nosso amigo assim, né, meu? Porque a gente frequentava. O Blau morava lá na Vila Madalena, né, naquela região ali do Pinheiros e tal, né? Que era uma região que a gente frequentava bastante também, né, meu? Então, o Blau ele virou amigão, nossa, assim, frequentava a minha casa. A primeira base, rola uma história na internet aí daquela base lá dele que tem lá, que foi gravada no Copan lá, que foi um outro DJ que produziu, mas não foi, aquela base lá que produziu fui eu, entendeu, aqui na minha casa, pro Blau, entendeu, e a partir do momento que eu emprestei essa bateria eletrônica minha pro KLJ produzir os outros grupos lá no Copan, entendeu, as outras bases já estavam tudo prontas, entendeu, então o KLJ fez uma parte daquelas bases lá com a minha bateria que eu ensinei ele a programar e deixei lá pra ele poder usar à vontade. Porque também o região, a gente era muito isso, assim, né? As pessoas chegavam até a gente ensinava as pessoas como fazer, entendeu? E, por exemplo, assim, você queria fazer uma produção, eu cedia a bateria eletrônica para você, tô, leva para você, ó, é assim que faz, grava lá seu grupo e se precisar de ajuda, avisa que a gente te ajuda mais Giba, ainda. Na casa de hip hop do centro, estamos tentando conectar a família do J.R. Blau, o MC Ru está nesse propósito, que a gente quer fazer um memorial J.R. Blau, sabe assim? A única pessoa aqui hoje que eu tenho contato é a Rosana, a Leão, não sei se você lembra da Leão. Você não chegou a conhecer a Leão. A Leão era a mina que cantava junto com o Blau. Com o Blau, né, que faz scratch no fogão, tal, não sei o que, aquela música que ele foi, não sei se você lembra, tal, né, então. É a Rosana, né, então, tinha o Billy, né, o Billy, que era o DJ dele, que a gente não tem notícias mais dele. Acho que é o Bill, né? O Bill, lembra do Bill? O Bill era o DJ do J.R. Mas Blau. Com ela você tem contato ainda? A Rosana eu tenho contato. Oh, vamos, a Rosana era a mina que colava com o Blau. Era a mina que era parceira do Blau nas paradas. Legal. Essa é a pessoa mais indicada, né? É. Pra poder, entendeu? Legal. Porque assim, aí, o que aconteceu, né? É o que eu costumo dizer. O Blau faleceu muito cedo, tá? Porque a gente se identificava muito com ele, o Região Abissal, porque as ideias dele eram ideias avançadas. A gente não ficava aquela preso num tema, rap é favela, rap é ladrão, rap é função, não. A gente falava de amor, falava de política, falava de tudo, né? E o Blau era as mesmas, o Blau já era mais além, né, Crim? O Blau já colava com os punk, entendeu, meu? Com os roqueiros, a visão dele era, né, meu? Que era como nós do Região Abissal. Que e fazia, tinha... inventava o beat, né? Ele mesmo inventava o beat. A gente não tinha bandeira, assim, né? Não, vamos usar a bandeira do... Não. E quando, por exemplo, e quando acontece esse divisor de água das equipes de baile pro rap? Quando vocês identificam esse... Vamos dizer que rompimento, mas quando o rap solta a mão... Das equipes de baile, ou as equipes de baile soltam a mão? Não, eu acho que não. Não, rap, não soltou. Não. Não. Você não sente assim, agora vocês podem andar sozinho. Não, rap... não, foi o rap precisou das equipes para ter aquela vitrine e o discernimento, a visão, porque não adianta, quem tocava a música era eu. É. Ele trazia a música lá, o tio dele trazia, entendeu? Mas quem tocava era o DJ. Então, para ele ouvir a música tal do Public Enemy, do LL Cool J, de quem fosse, era o DJ. Não tinha rádio, não tinha internet. Tinha que passar na mão de DJ. Tinha que passar e ele ia ouvir lá no baile. Quero perguntar para os meus irmãos. Eu falei que quando aconteceu um momento em que as equipes de baile, ou nesse caso a Chic Show, ela corta o cordão umbilical do rap... Entende-se que o rap é filho das equipes de baile, porque
tudo passou na mão de vocês, musicalmente falando, influência, inspiração, roupa, marketing, economia, como o acesso ao palco, né, o contato com o microfone, que tudo isso foi servindo de laboratório para a rapaziada do rap. Quando o rap tem vida própria, vocês imaginariam o Duda que tocou no Clube do Rap, foi o fundador, um dos caras que... Não, o fundador do Clube do Rap foram eles. Existiu o primeiro Clube do Rap... Na Bodega Bem. Que a gente, aqui no Bodega Bem da Brigadeiro, que era eu e o Crim, tá? Que ano que era, gente? Isso aí, não, é 87, né? Caraca, entendeu? Mano. 87, né? Que é isso? 87, né? Que como eu citei, né, da minha profissão, eu trabalhava nessa casa, eu era o faz-tudo lá, eu era o técnico do som e da luz. Na realidade, eu era da luz, mas eu acabava fazendo som também, né? E aí eu sugeri pro dono lá pra gente poder usar na segunda-feira para fazer o Clube do Rap, né? Que louco! Que foi aonde a gente começou a fazer o primeiro Clube do Rap, que demorou durou cinco segundas-feiras. Isso em 87. Sim, 87. Aí veio... Muito depois, década de 90. Conhecemos a São Bento, mas é como ele está falando, na São Bento era só dança. É. E, até então, a São Bento não gostava das equipes. Tá? Então, como eu era de uma equipe, a hora que eu cheguei lá, eu fui escorraçado. Não fui bem aceito. Radical. Não fui radical o negócio. Radical, os caras não fui aceito. Então, nessa, eu cheguei lá para o Luizão e falei assim, Luizão, o negócio é o seguinte, me empresta uma caixa de som aí, uma W Horn, e vamos pôr lá no... Não, não é assim, não, você tem que pedir autorização, assim, assim, e me explicou todas as leis, o que acontecia. E falou, meu, vamos trazer esse pessoal. Eu falei, esse pessoal não vai vir. Acho que esse pessoal... Mas aí nós armamos, aí criou-se o Clube do Rap no Clube da Cidade. Que aí saiu o Sampa Crio, Nedinaldinho, a coletânea Som das Ruas. Esse foi o segundo o Clube do Rap. E aí o Família abriu o Clube do Rap para nós aqui no Somebody Love, que aí saiu o RPW, o Doctors MCs, Potencial 3. Aquela coletânea, Som das Ruas é Chic Show? Som das Ruas é Chic Show. Que é o Clube do Rap, porque eu não fui bem aceito lá, porque lá era radical. Jabaquara Breaks meteu a mão no meu peito e falou, não, aqui não, negão. Chic Show aqui não. Deixa eu contar uma curiosidade aqui. O Somebody Love era o nosso estúdio, né, do região, né? A gente, uma época, a gente começou a tomar, através desse meu trabalho de técnico, eu trabalhava em algumas casas, e eu conheci os donos, né, daqui do espaço do... onde é o Somebody Love, que eles tinham outras casas também, que eu também atendia eles, né? E o cara, um dia, ele se enfiou em umas dívidas imensas com o funcionário, era penhora, sob penhora, não sei o que, não sei o que, ele deu a chave na minha mão, falou, ó, cuida da casa aí, e sumiu. O Somebody Love, né? E lá era o nosso estúdio de luxo, né, Cris? A gente tinha o Somebody Love só para nós. Inclusive, eu ia até comentar isso só pra aí. Só para nós. Quando o Cris estava falando. Eles, como são muito conhecedores daqui da Bela Vista, bom, o cara foi batizado aqui, aí na igreja, né, nasceu ali no hospital, ali em cima, no Menino Jesus. Matarazzo. Então, e eles andavam por aqui tudo, como o Cris falava, aqui... É, ali tocava isso, aqui tocava aquilo, eu via nego passar ali, eu morava do lado ali do teatro ali, eu via artista, enfim, eles conheciam tudo aqui. Foi eles que nos ofereceu o Somebody Love. Mas aí é o seguinte, a história é assim, ó, a gente começou a cuidar da casa, aí a gente abriu para fazer umas baladas, ele sabe, do domingo lá. O Ataliba era o nosso contador da casa, né, tal. A gente tinha o porteiro, tinha os DJ, tinha a segurança. Era um negócio bem organizado. Só que a gente não aguentou a bola, né, meu? Chamava Kingston. Meu, toda a segunda-feira vinha 10 oficiais de justiça lá, os caras querendo penhora sobre penhora, e a gente não aguentou. Aí, como eu já tinha coletividade com os caras, peguei o Luizão, falei, Luizão, o Luizão foi lá em casa, eu falei, vamos ali que eu vou te mostrar um bagulho. Aí quando eu entrei lá, eu falei, ó, tá aqui, ó, o cara tá com dívida até o pescoço aqui, o Luizão olhou assim e falou assim, eu tenho uma carta na manga pra esse lugar aqui de bairro. Eu falei, ó, é seu, ó. Aí veio os donos, né, consegui achar os caras pra vir, e aí eu acho que o show comprou o Somebody Love e se tornou isso aí tudo que... Mas o Somebody Love era o nosso estúdio de luxo, né? Foi quando a gente veio aí dar uma olhada no espaço e tal, conversou com o pessoal, conversou com, né, os donos, né, meu? Aí, então, foi eles que foi os... Chiquinho e Val. Os interlocutores, né, assim, do, né, meu? É, o Chiquinho e o Val. Chiquinho e o Val. Ô, Carlos, Somebody Love é referência.
em tudo, praticamente. Ah, conheci minha esposa no Somebody Love. Ah, no Somebody Love eu briguei. Acho que já aconteceu de tudo no Somebody Love. Sim, né, sim. Eu já escutei, meu... Não nossa, cortando o que você está falando? Não, vai, pô. Por exemplo, nós, da Chic Show e entre Somebody Love e todas as equipes, nós já estamos fazendo baile para a terceira geração. O Somebody Love saiu, eu tenho uma ideia. Terceira geração. Né? É. Soweto. Esses dias, essa semana aqui, eu encontrei o Claudinho de Oliveira do Soweto. Mano, ele contou várias histórias do Somebody Love. Porra, meu, ele queria que eu te ligasse. Mano, liga pro família que eu preciso falar com a família, o Claudinho do Soweto, sabe? Pô, ele contou várias histórias. Ô Duda, você que esteve à frente do Clube do Rap, mas com a iniciativa dos nossos irmãos também, acho que o Reginaldo também pode falar um pouco disso. Você, a sua opinião pessoal, você se sente, diria, satisfeito ou feliz com que o rap conseguiu galgar até hoje? Assim, tipo, meu, eu plantei essa semente, olha onde chegou essa parada aí. Ou você acha que... Eu tentei fazer a minha parte, o melhor. Com amor, com dedicação, com apoio dos caras, com a vitrine, com a tecnologia que a gente tinha na época. Se está num caminho, não sou eu que sou o responsável. Até quando estava na minha mão, eu tive um teco de responsabilidade sobre isso, mas hoje em dia não. O rap, o hip hop, ele anda sozinho, né, cara? Então, o que está acontecendo hoje são muitas mudanças, muita tecnologia, né, muitas tendências que... A gente não tem como a gente segurar, é uma coisa que anda sozinha. Mas você, um cara que tem um ouvido refinado, um momento te agrada, musicalmente falando? Você acha que... Tem coisa. Como toda época, tem muita coisa boa, né, Cri? Muita. E tem muito lixo. Tem muito Coco Music e tem muito The Best Music. É só você pegar lá, quem tem o feeling... Separa o bom do joio do trigo. Só que pra gente, assim, do rap, a gente não tem a visibilidade de mídia, né? Ainda. Sim. Isso aí, entendeu? Ah, mas toca o Cabal, toca não sei o que lá, mas... Meu, existe o underground, né? Você tá ligado o que eu tô falando? Você entendeu? É? Não existe a visibilidade da mídia ainda, entendeu? É pouco, assim, entendeu? É, porque você vê lá, tem... o Xamã, por exemplo, Raikaz... Tem não sei quantos milhões de acessos e a mídia não sabe nem quem são os caras, velho. Detalhe. Entendeu? Só que não adianta. Você tem uma ideia? São os caras da nova geração. O Rincon Sapiência. O Rincon não conhecia, não sabia quem era o Rincon. Um belo dia o Rincon foi tocar na minha unidade, ninguém sabia quem era o cara. Eu nunca tinha ouvido falar, nem sabia que era rap. Por curiosidade, fui no Face procurar o nome Rincon. Quando eu vi aquele. Falei, meu. Aí até avisei o pessoal da unidade e falei: olha, gente, acho que isso aqui vai. Foi uma surpresa para mim, eu não sabia quem era o cara. Lotou o show do cara, eu até decidi, eu fiz a luz do show dele. Mas né? Eu acho que isso daí eu achei o som muito legal. Porque o rap, ele tomou uma proporção assim de não depender mais de ninguém, eu acho. Porque antigamente a gente dependia da MTV, dependia rádio, do baile, dependia hoje em do dia baile. Tem um monte de web rádio. Você faz o seu vídeo e já posta. Antigamente, a gente dependia da MTV para fazer tudo isso aí. Então, hoje, a galerinha já está mais esperta na tecnologia. Então, quer dizer, tudo isso favoreceu para eles. Eu, nessa parte, como o Duda disse, tem grupos que eu me sinto bem representado. Eu falo, caramba, esses moleques são zica. Mas tem uns também que a gente, né, meu... Você passa vergonha. Você fala, meu, como é que pode? Mas, quer dizer, em todo movimento, eu acho que acontece isso, né, meu? No sertanejo, no samba, acho que é tudo um lance de oportunidade, né? Mas não adianta a gente falar, porque tem uns caras que chegaram ontem de noite na festa, que não sabe quem é nós, não sabe quem é o Giba, não faz nem ideia do que nós estamos, né, falando, meu? Do looping aqui, grudado no lá no prego e tum-tum, tac-tac. Se não tivesse esse começo, vocês não estariam no trap hoje. Eu acho que de todo mundo aí, o rap foi o mais sofrido, hein?
Porque assim, lembra que na época o pessoal não queria nem tocar música? Não era discriminante. Ninguém tocava uma música de rap. Era música então, de ladrão. O rap, ele precisou se formar, se juntar todo mundo. Isso que vocês estão falando que ninguém conhecia, um encontrar com o outro, outro falar ali, outro ali, e o negócio foi crescendo. Depois que pegou uma proporção, aí neguinho já quis tocar, tá pegando aquela música, tá fazendo isso, mas no começo, era um lixo que ninguém queria na sua porta. Era que nem o funk quando eu tava começando, vou ouvir essas porcaria aí? Não vou. O rap era a mesma coisa. Aí depois que pegou um pé, hoje que nem eles estão falando, não precisa mais de ninguém falar nada não. O pessoal já faz o rap e já tem uma força dos outros e o negócio cresce. Família, eu tive o privilégio e a oportunidade de viajar muito assim, com Racionais, né? De fazer turnê, de trabalhar, de conviver e tal. E assim, coisa que eu aprendi muito com eles, eles valorizam muito as pessoas que fizeram tudo isso acontecer. Então, assim, eu sempre escutei, eu já falei isso pro Duda e volto a repetir, eu sempre escutei boas referências do Duda, o Blue sempre falava, o Brau sempre falava, mano, o Duda era o cara que fez a parada acontecer. O KLJ, mano, região abissal. É que eles iam no baile, né, cara? Região abissal, era foda. Eu escutei, não foi assim que me venderam a história. Assim, quando a gente ficava no hotel, sabe, hospedado, pô, Brau... Mano, Chico Show era foda, os caras colocavam os pretos pra balançar, o barato era louco, as festas dos caras. Então, assim, são referências, mano, pra mim. E eu me sinto na obrigação de referendar isso, não é... Tem que valorizar, saca? Eu acho que o rap, ele precisa dar 2 ou 3 passos pra trás e trazer... Eu já acho que deveria zerar, vamos começar de novo. Assim, mas, saca, assim, meu irmão, peraí, vamos... Porque, por exemplo, esses dias a gente perdeu o Jéssico Gui Combo, depois perdemos outras pessoas. De repente, todo mundo, saca, virou Jéssico Gui Combo. Mano, detalhe, o cara tava aí. Ninguém tocava a música dele nos bailes. E ninguém conhecia o cara. Saca? Ninguém tocava. Não adianta vir agora, neguinho, deusar o cara. Entendeu? Então, assim, vocês estão aí, irmão. E o Jéssico Gui Combo, a gente nunca fez um show com ele. Ele não gostava da gente. Não sei se ele veio com algumas ideias erradas lá do Rio. Ele não falava com a gente. Quem referenciava ele era o pessoal da Black Mad, Zimbábue, esse pessoal, mano, Chic Show. Ele teve, sabe, uma insatisfação, assim. Ele nunca tocou com a gente. Não gostava da gente. E a gente não sabia por quê também. Um artista tipo lado B, né, meu? Assim, não é? E a gente também muito pouco tocou a música dele, né, Duda? Sim. Muitas equipes também não tocavam. Vamos ser realistas, entendeu? Vamos ser realistas. Eu comecei a ouvir Jefferson King Combo agora. Não agora. Eu digo assim, anos 90 para cá, da época que eu comecei a tocar, né, nessas festas alternativas de Vila Madalena e tal, que os caras redescobriram o cara e começaram a tocar. Antes eu também não ouvia, não. Eu desejo muito assim que as pessoas que assistem, que irão assistir a live, ou que estão assistindo, pesquisem mais, né? Região Abissal, Carlos Família, Somebody Love, DJ Cri, Grandmaster Duda, Giba, DJ Reginaldo, porque é importante para a nossa história. Os americanos, eles valorizam muito o antes. Mas o Brasil não tem essa cultura memória, de... A gente precisa, memória, entendeu? Né? Não tem memória. Precisa, o Brasil não tem memória. Não precisa, Duda, porque, para mim, eu valorizo muito. Uma coisa importante, inclusive eu queria até agradecer a você por esse convite, nesse aniversário do Bixiga, porque é a primeira vez que eu e o Crim aqui estamos aqui, no Sérgio Cardoso, num dos templos sagrados do Bixiga, certo? Falando da história do rap no Bixiga. Que ninguém nunca registrou. Ninguém, entendeu, nunca registrou. A importância do Bixiga para o rap nacional, porque foi aqui que foi criado o primeiro grupo que gravou um LP solo, só dele, numa gravadora de porte mundial, entendeu? A Seta, a Chantecler, a Clube do Rap nasceu o primeiro aqui. Clube do Rap. Sim, foi aqui no Bixiga. Então, esse bairro aqui, ele teve todos os grupos de rap vieram conhecer como se fazia o rap aí, na minha casa, na Conselheiro Carrão. Porque até então, vocês se lembram,
os grupos cantavam com base instrumental. Essa tecnologia de bateria eletrônica, sequencer, samples, essas coisas todas, a gente começou aqui na Conselheiro Carrão, 480. Show que você chegava, que estava lá, aquele começaram... show diferente, era os caras, dois DJ, era o Região. A gente era dois DJ, quatro MC, um tecladista e detalhe, nossa, a gente levava todo o nosso equipamento, mesmo e a som, bateria 808. É, a produção era deles, né? Tudo. A gente levava tudo. A gente tinha um holding, tinha um técnico de som, que era o cara que operava a nossa mesa. Que, meu, era uma parafernália. Era bem profissional. E tudo na mão, não tinha van, não, viu? Depois que as equipes foram... Era tudo no metrô. A gente foi negociando. No metrô várias vezes. A gente ficou famoso, né? Metrô, criança, trem. E, não, não, e detalhe do detalhe, não era MK. Era 3 em 1. Tem um show que eu vi na internet, que tá o Cri e o Cabeção... com 3 em 1, mas dando um show. Meu irmão, é a história. Não é Technics, não. É 3 em 1, cara. Bom, o pessoal não sabe nem o que é 3 em 1 hoje. Não, hoje em dia existe os 3 em 1 modernos. Tem 3 em 1? Tem. Voltou. Tem. Mas radiola, não. É só radiola. Não 3 em 1 com a fita. É. Não, mas tem cassete, rádio e toca-toca disco. Tem essa novidade. Você transforma o vinil em MP3. Ô, louco! É. Que moderno. Fica o convite, eu refazendo o convite para os amigos da arte do Teatro Sérgio Cardoso, que trazem mais os nossos irmãos para outras atividades, porque é muita história. E é a história que acrescenta a nossa história. Isso, a nossa história. Entendeu? Isso a é nossa importante. História. É. É a nossa história. Porque quando eu fui incumbido dessa missão, como eu estou na gestão da casa de hip hop, eu poderia fazer o básico. Ah, trazer as crianças, oficina de break, MC. Blá, blá. Eu falei, não, mano, peraí. Vamos fazer do começo, as coisas certas. Se a casa do hip hop, nós estamos aqui há 2 anos, a gente tem que fazer o quê? Referendar quem já está aqui. Eu não posso chegar, meter o pé na porta e falar, na casa do hip hop, não, peraí. Quem é que estava aqui desde o começo? Vocês. Então, a iniciativa da casa de hip hop centro é, primeiro, pedir licença para vocês. Segundo, referendar. Terceiro, agradecer. E quarto, dizer que, em nome da casa de hip hop centro, a gente está muito feliz. E espero que, numa outra oportunidade, a gente consiga levar vocês para lá, para a molecada ter esse contato. Eu estava na inauguração, te falei. Não, né? Sim, você falou. Você acha que eu não vi na inauguração do hip hop aqui na Bela Vista? Deixa eu lá ver o que é isso daí. Porque vocês são importantes. Então, assim, quando eu falei com o meu coletivo que a minha ideia era trazer o Carlos Família, que, porra, somebody love, o Duda, que é referência, o Região Abissal, todo mundo falou, meu, você consegue achar os caras? Porque ninguém consegue falar com os caras. Falei, vou tentar, né? O Reginaldo me ajudou muito nesse sentido. Obrigado, morou, irmão. Fazer essa ponte. Eu estava ansioso também para que desse certo. Já deu. E estou muito feliz. Acho que também, antes de chegar na casa de Hip Hop Centro, é uma realização minha como pessoa, porque eu fui nas festas, eu comprei ingresso, eu vi o Duda tocando. O Duda era um cara meio marrento mesmo, ele metia essa marra. Região Abissal era um grupo que era... Era um artista. Que era tal. Chico Show era bem dizer assim, a elite, né, Dudu? Mas serviu pra gente nivelar por cima, irmão. Isso é bom. Tem que nivelar por cima. Fazer com que tá vindo, com as pessoas que estão vindo... Porra, mano, Chico Show fazia a gente sofrer, né, meu? Porque a gente ia nos bares e ouvia aqueles pesos lá, pra ouvir depois... Ô, Giba, mas olha só, o que vocês ensinam? Gestão econômica, gestão de pessoas, certo? Musicalidade, amizade, porque vocês geriam, mano, uma multidão. Porque se falasse assim, vamos quebrar tudo, a rapaziada quebrava. Ah, não. Muita gente casou, né? Muita gente tem os seus filhos aí, devido aos bailes. O meu primeiro filho de 23 anos... Eu conheci a mãe dele no baile, irmão. Pra você ter ideia. Ele é fruto do... De uma lenta da Chique Show. Morou? Ele é fruto, o meu primeiro filho, entendeu? Então, assim, eu vivi, mano, eu faço parte. Então, assim, não tem como eu dar continuidade
na minha vida musical, nas coisas do hip hop, se eu não passar... Se não olhar para trás. Se não, né, falar, porra, mano, eu bebi dessa fonte, mano. Então, o mínimo que eu posso fazer é vir aqui e falar, gente, sabe? Porque tem muita lab musical e tal, mas esse conhecimento, o mínimo, o pouco que foi, porque tem muito baú de conhecimento, esse mínimo de conhecimento que vocês transmitiram, para mim é grande, é um pote de ouro, irmão. Que vai fazer diferença na minha vida, na vida dos meus filhos, na vida das crianças que eu atendo, na vida das crianças da Baixada do Glicério que eu também atendo, na Moca Baixa, aqui na Bela Vista, nas ocupação. Então, para mim é muito importante isso. Entendeu? Morei também no Glicério. Ah, sei. Sei como temos é que amigos é em comum lá. Sei como é que é lá. Um abraço para os meus amigos lá do Baixada do Glicério. Enfim, estou muito feliz, muito obrigado mais uma vez, certo? Aprendi mais uma vez sobre gestão econômica, gestão de pessoas, profissionalismo, hip hop, essas coisas que também eu não sabia, para mim também vai entrar no meu livro de conhecimento, de anotações. Carlos Família, o Sug Knight da nova geração, muito obrigado a toda a equipe Chic Show e a você, irmão. Eu acho que o Somebody Love ainda é referência para a gente. Espero que após a pandemia as festas voltem, né? Vocês técnicos de som também que estão passando por uma situação difícil, ganhem fôlego. Meu parceiro, querido, muito obrigado pela contribuição, irmão. Acho que eu saio daqui mais rico, mais feliz de olhar, de ver, falar, porra, mano, os caras asfaltaram o caminho para eu passar. Então, agora, todas as vezes que eu pegar na caneta para escrever, para fazer as coisas, eu vou com muito mais amor para saber que, meu, colar lá o deck, o fita de rolo com o negócio para as coisas acontecer. O Duda também nivelou por cima a parada. O Reginaldo já mais contemporâneo, né? Ele está mais atendendo a rapaziada do rap, fazendo essa ponte, mas de qualquer forma, certo, Reginaldo? Para nós é importante pra caramba. A gente pode encerrar, mas antes eu quero fazer, acho que, mais uma letra e pedir para vocês, e antes das conclusões finais, que vocês dessem uma rabiscada? Uma rabiscada ali, pessoal. Faz parte. Só tem só jogador caro, né? Reginaldo, o que a gente tem aí de... Vou escolher aí. O que a gente tem aí de... Quais são as músicas ainda que eu posso... Tem um nome aí? Vamos ver. A Cria da Cidade acho que já foi, né? Pode ser uma coisa mais musical, mais protesto. Como é que tá? Que vocês são... Céu, você que manda aí, mano. Você que manda. Cri, e aí, o que você acha? Quer arriscar um rap? Sou na caixa. Quer arriscar um rap? Quer arriscar um rap numa instrumental? Sou na caixa. Então, você tá falando cantar um rap? É, pô. Não, mas aí você vê. Não. Então a família começa. Não, ó. O protesto, vai, mas ele canta. Não, ó. Não, eu vai na rajada você e a gente faz canta, um rabisco ali. O Duda canta. Duda. Não, eu não canto nada. Eu só produzo. Duda. Não, família começa, cara. Família começa e eu vou no refrão. Eu canto. Ó, então eu posso soltar a instrumental. Pode, não, fica à vontade. Então vai, vamos aí. Oi. Função. Função. Bexiga é nóis. Cê vai muito ouvir falar a respeito desse malandro que faz rap de... Meu nome é Leandro, parceirão do Neto e do Tio Marquinho, favela da Fundão, mó carinho. Dexter, Trau e eu, função. É isso mesmo, rapaz, um beijo no coração. Pois o tempo de cantar, a liberdade chegou. Viva, tô pelos pretos, não importa onde eu vá. Porque a música me acorrenta e me liberta. Seja um preto tipo A e faça a coisa certa. As ruas não vendem, me trouxeram até vocês. Faço rap pros mano e não pra burguês. Eu quero ver as mina e os truta nas palmas. Negro dança, canta, som e lava a alma. Todos juntos, juntos todos, no mesmo tom. Nos passos ensaiados só vai, fechei o dom. Função. Função. Bexiga é nóis.
Bexiga é nós, bexiga é nós. Função. Função. Aí, desculpa aí chegar assim e pá, não quis chatear. Mas tá ligado que é meu, vou tomar. Sou função, na barra não exijo respeito. Funk corre na veia, o rap bate no peito. E eu gosto das flores, de loucos amores. Da boemia, de uma vida sem rancores. Sou maloqueiro, sou mesmo, vagabundo nato. Mas as ideias correspondem ao fato. Quanta mina charmosa na festa sozinha. E vagabundo de perreco na minha. Meu naipe, meu modo será que eu incomodo. Corrente do difusão por cima do moletom. Não é ostentar, é gostar do que é bom. Sou por Deus iluminado e a rima é um dom. E o bom é poder viver intensamente. Escuta esse som, liberta sua mente. Oh. Grandmaster Duda. Oh. Função. Oh. Reginaldo, sou função. Ai. Brincadeira não, eu também falo sério. Chegar de preto na cadeia ou em cemitério, pois já não é mistério. Tem sido assim no mundo, um jovem negro assassinado a cada segundo. E aquilo que alegam é preconceito puro. Eu e você somos o alvo, ninguém tá seguro. Enquanto a gente brinca, a arma deles mata. Amando de sionistas que vestem gravata. Irmão, nada mudou, é tudo propaganda. Matam pretos por aqui, como em Ruanda. Difícil acreditar, mas esse é o plano. Injetam crack nas favelas pra matar os mano. O jogo é duro e sujo, o inimigo é forte. Sou um revolucionário e não temo a morte. Algum de nós se rende, por qualquer grana trai. Dinheiro, fama, que nos subtrai. Chega de mentira, chega de hipocrisia. Na rua o bicho pega e não é fantasia. Polícia mata a Vera, somos reféns do medo. Quero fazer revolução e ele diz que é cedo. Eu sei, as ruas é difícil, eu sei. Eu sei, meu rap é fora da lei. Eu sei, desculpe, mas não te enganei. Eu sei, sou capaz de morrer pelo que falei. Eu sei, a rua é difícil, eu sei. Eu sei, meu rap é fora da lei. Eu sei, desculpe, mas não te enganei. Eu sei, sou capaz de morrer pelo que falei. Aí, escuta o que eu disse, me deixe de tolice. Pra que viver embriagado com idiotice? Ficar sorrindo à toa, fingir que a vida é boa. Enquanto gritos de socorro nas ruas ecoa. Pra mim não quero isso, o rap é compromisso. Somente cabe a um covarde se manter omisso. A guerra existe sim, não fique indiferente. Revolução é pra quem é e pra quem tem no pente. E isso é o que importa, eu meto o pé na porta. Chega de ver... E minha gente morta, nem intenção nenhuma, pra eles tanto faz. Eu denuncio tudo isso, pois não vejo paz. Liberte sua mente, TV é ilusão. É o veneno do sistema contra nós, irmão. Mentira e traição, sexo e violência. Eu não faço jogo da conveniência. Prefiro ser um mate na rua, no combate. Não tenho medo da cadeia ou que a lei me mate. Então não tem debate, se tem coragem vem. Porque Deus está comigo e eles estão com quem? Eu sei, a rua é difícil, eu sei. Eu sei, meu rap é fora da lei. Eu sei, desculpe, mas não te enganei. Eu sei, sou capaz de morrer pelo que falei. Eu sei, a rua é difícil, eu sei. Eu sei, meu rap é fora da lei. Eu sei, desculpe, mas não te enganei. Eu sei, sou capaz de morrer pelo que falei. Reginaldo, Bexiga é nós. Aniversário do Bexiga. Aniversário do Teatro Sérgio Cardoso. Muito obrigado. Valeu. Ei, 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 ei. Ei, eu sei.